Você sabia que o Brasil abriga a maior biodiversidade do planeta? Cerca de 20% da biodiversidade do mundo encontra-se no país, devido à nossa extensão territorial e ecossistemas variados. Um dos grandes aliados da conservação ambiental é o setor florestal, que planta árvores para a fabricação de diversos produtos, como papéis, móveis, cosméticos, medicamentos e geração de energia, evitando o desmatamento de áreas naturais. Estas árvores são plantadas em áreas degradadas ou anteriormente ocupadas por outros usos do solo. Elas são cultivadas e integradas às florestas naturais em forma de mosaico, para que possam protegê-las formando corredores ecológicos que contribuem para a conservação da biodiversidade. Dessa forma, as florestas plantadas também proporcionam recuperação do ambiente, ajudando a regular o fluxo hídrico e estoque de carbono, reduzindo os impactos no solo. A área ocupada pelo setor florestal, tanto pelos plantios quanto para fins de conservação, representa menos de 2% do território nacional. E ainda assim, essa pequena extensão possui índices positivos de biodiversidade. Por exemplo, das espécies ameaçadas de extinção, 38% dos mamíferos e 41% das aves são encontradas nessas áreas. Somente no ano de 2016, 50 mil hectares de áreas previamente degradadas por outros usos tiveram o seu processo de recuperação iniciado pelo setor florestal, o equivalente a cerca de 140 campos de futebol por dia. A conservação e a melhoria da biodiversidade são indicadores fundamentais para que as empresas do setor sejam certificadas por sistemas reconhecidos internacionalmente, o que indica práticas responsáveis de manejo florestal. Assim, o consumidor, ao escolher produtos oriundos de florestas plantadas e certificadas, também contribui para o meio ambiente e melhoria da biodiversidade. E para que esse compromisso se estenda às comunidades, as empresas do setor também promovem programas de educação ambiental e engajamento em ações de manejo e monitoramento da fauna e da flora, a fim de conscientizar a população da importância da biodiversidade. Afinal, conservar nossa riqueza ambiental é um trabalho de todos, e quanto mais aliados tivermos nessa causa, melhor será o futuro do nosso planeta.